E aí, beleza? Bruno na área, leilão descomplicado, Curitiba, Paraná. Esse aqui é o leilão do Cláudio Cus, pessoal. Vai ter link aqui, vamos deixar ali na descrição para vocês entrarem aqui para ver cadastro, pessoal, ver lance inicial também. Então a gente vai deixar o link aqui. Esse vídeo agora, pessoal, ó, tá vendo aqui, ó, Civic? Vou mostrar Civic, vou mostrar um Corolla mais antigo que tem ali também, Golf, Sapão, Sportline. Pessoal, fica comigo aqui nesse vídeo que vai ter bastante coisa boa. E não vou falar tudo para vocês não irem embora antes do tempo, né? Então fica até o final. Quem é inscrito, deixa o like. E quem não é inscrito, pessoal, se inscreve aqui do ladinho. Beleza? Então vamos lá, vamos ver carro. Então vamos ver carro, pessoal. Já vamos começar aqui com o Civic, com o New Civic. O pessoal aí pede muito esse carro, né? Esse aqui já é uma versão aí, a gente já vai vendo de tal, mas abaixo de 2010. Mas eu vou filmar ele pra vocês, hein? Então tá aqui, começar aqui pela frente. Para-choque aqui, ó. Beleza, tá em dia. Farol também, grade. Vamos pro motor. Aquele motor, né, pessoal, de Civic aí, de Corolla, que eu sempre mostro pra vocês, sempre bem seco, nada de vazamento de óleo. Então tá aí, correia de acessórios tá no lugar. Ah, bateria Moura, né, ela é bem pequena, mas é original assim mesmo. Então tá aí também, tá, a princípio aí tá legal, vamos dar uma geral, né. Eu falo assim, daqui a pouco já acho alguma coisa, mas, ó, roda de liga leve, roda original, o cara pintou, né, de preto ela, tá um pouquinho descascada aí já. De pneu, pessoal, pneu bom, né? Pneu legal, não tá ruim. Vamos ver aqui no documento. No documento, ó, no edital. Então, Honda Civic LXS, tá? LXS, já tá escrito lá, ó. Nos documentos consta recuperar de sinistro. Então, já tá dizendo aqui, ó. Então, sempre leiam o edital, pessoal. Não tem documento pra rodar, IPVA tá quitado, ano 2008, 1.300 de despesa do banco, pessoal. Só lembrando, tá? Essa despesa aí, ela varia de banco pra banco, beleza? Então, sempre leiam o edital. Ó, lateral boa aí, não tem isofilme. Ó, vidro elétrico aí nas quatro portas, retrovisor elétrico. Ó, banco em couro, ó, tá bem legal o banco dele, não tá desgastado. Aí só tem uma, essa marca aqui do lado, mas pelo ano, né, 2008. Um carro aí já com mais de 20 anos de uso. Automático, tem um DVD aqui, retrátil. Ó, tá aceso ali, então tem carga na bateria. Ó, tem carga na bateria, mas não apareceu a quilometragem. Essa versão aqui também não tem teto solar, tá? Vou dar uma olhada aqui pra trás. Ó, então, lateral boa, tampa traseira, lanterna também. O para-choque bom, não tem nada amassado, nada quebrado. Deixa eu passar aqui e filmar a outra lateral aqui pra vocês. Ó, então, LXS, lanterna, tampa... Aqui, ó, tem um ralado aqui, pessoal. Achei um ralado, ó, tá vendo? Um ralado aqui. E a roda também tá começando a descascar ali. Pneu bom, hein? Ih, tá fechado aqui pra mostrar pra vocês. Então tá aí, ó. Honda Civic 2008. Pra quem não tem problemas aí com o tal do RS, o RS tá aí, pessoal. Já foi indenizado uma vez pela seguradora, mas o carro tá rodando, o carro tá em dia, não tem problema nenhum. Comprou aqui, você vai rodar com ele normalmente. Beleza? Então, vamos pra frente aqui, vamos mostrar mais carro pra vocês, hein? Tem esse Vectrão aqui, hein? Acho que eu vou mostrar esse carro pra vocês, hein? Olha aqui, pessoal. Tá vendo aí o Vectrão aí, ó? É um sedanzão também, o pessoal gosta. Vou filmar esse aqui. Olha aí, ó. Vamos que vamos. Já deixa o like, pessoal. Deixa o like aí que eu sou assim, né? Às vezes eu acho um carro aí diferente pra vocês, vamos colocar no vídeo. Farol bom. Milha não tem. E para-choque legal, grade cromada. Dá uma olhada aqui bem na parte de cima do motor, ó. Tá vendo? Esse aqui é um tipo de motor, pessoal, que o pessoal fala, ah, mas tá sujo, Bruno, não sei. Mas tem gente que não gosta de lavar, pessoal. Tem gente que não gosta de lavar motor. Outros aí já uma vez por mês tá lavando motor, né? Então pode dar problema aí na eletrônica e tal. Então tem que ficar esperto, né? Então esse aqui é um carro aí, provavelmente com mais de 20 anos de uso. E tem gente que não gosta de lavar motor. Beleza? Então, ó. Aqui tô vendo, não tô vendo nada amassado, não tô vendo nada aí de quebrado também. Roda de liga leve e pneu aí bem à vida. Vamos pro edital aqui? Olha lá, GM Vectra Expression. Não tem documento para rodar.
IPVA quitado, ano 2007-2008 e 1.300 de pátio. Ah, pessoal, ele tem GNV, ó. Álcool, gasolina e GNV. Então, esse carro aqui tem GNV. É um carro grande, né? Tá vendo? Um carro grande, sedanzão. O cara já meteu um GNV, né? Do jeito que tá aí, ó. O combustível, gasolina. O cara já colocou um GNV. Então, vidro elétrico nas quatro portas. Retrovisor elétrico. Geralmente, esses carros da GM aí, né? São carros aí bem completos. Eu vou filmar meio de longe, que tá escuro. Tá bem filmado. Câmbio manual. Ar-condicionado digital. Deixa eu ver aqui. Ó, oh, lá. Acendeu. Tá com 200 mil quilômetros rodados, 206. Bateria tá boa, né? Tá com carga. Então tá aí, ó. Vectra Expression. Roda de ligar leve ali atrás. Lanterna, para-choque e tampa, ó. Ok, não tem nada quebrado, nada amassado. Vamos pro outro lado aqui, ó. Vamos virar. Do lado direito também. Por mais que seja um carro, né, escuro, de cor escura, cor preta, ó. Tá bem legal. Não tá muito feio de lataria, não, hein? Deixa eu ver aqui se abre a porta traseira. Opa, abriu. É o banco de tecido, né, pessoal? Ó, banco de tecido, só higienização, forro de porta legal. Então tá aí, Vectra Expression. Pra quem gosta, um carro no GNV já tem bastante lugar aí do Brasil aí. Tipo Rio de Janeiro, né? O pessoal usa muito carro no GNV. Esse aqui já tá com o kit aí. Comprou, já leva o kit. Beleza? Vamos pra frente, vamos pra frente. Olha aqui, pessoal. Eu já tinha visto um carro aí com as rodonas grandes. Agora, esse carro aqui, ó, falar pra vocês, hein? Eu vou ver ele, mas eu acho que é aro 20. Olha o tamanho da roda desse Audi, hein? Esse Audi aqui é um A3 Sportback. Tá bonito ter esse Audi aqui, fora essas rodas aí estranhas. Mas, enfim, né? Ó, farol bom, grade boa, tem uma milha aqui. Mas, agora a questão aqui da roda dele. Vamos abrir o motor aqui. Olha aí, pessoal, ó. Motor turbo 2.0. Olha o tamanho do motor desse carro, hein? Você tá doido. Bateria tá no lugar. Pessoal, tô segurando aqui o capô porque tá cansado aqui esse amortecedor aqui. Então, olha o tamanho do motor desse carro, pessoal. Quem gosta aí de um carro forte aí, já achou, hein? Deixa eu abaixar aqui de volta. Aí. Olha isso, cara. Olha o tamanho da roda desse carro. Ficou até estranho, pessoal. Uma carroça, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver que tamanho que é esse aí. Olha aqui, ó. Aro 20, pessoal, ó. É um pneu 225, 35, aro 20. Então tá aí, ó. Dá pra vender essas rodas aí, comprar outras e ainda reformar o carro, hein? Vamos ver o edital, olha lá. Audi A3, Sportback 2.0 Turbo. Tem documento pra rodar. Tem IPVA quitado, ano 2007-2007. E 1.300 de pátio. Beleza? Só voltando a frisar pra vocês, tá, pessoal? Esse pátio aí, esse valor de despesa ali é o banco, tá? Varia de banco para banco. Beleza? Então tá aí, ó, interna boa, pelo que eu tô vendo aqui, ó, vidro elétrico, retrovisor elétrico. Tem um banco de couro aqui também, banco de couro não é elétrico, é normal. Então tá aí, ó, banco estilo concha, né, ó, um banco bonito. Bem legal, hein. Deixa eu ver aqui, câmbio automático. Tem uma, puta, tem até fita cassete ali, hein. Bem original mesmo, ar-condicionado digital. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, a bateria tá sem carga. Tem borboleta pra trocar, ó, tá vendo aqui a borboleta? E teto solar, ó. Teto solar grande, hein? Panorâmico, olha ali, ó. Teto solar bonito, hein? Então tá bem legal esse carro aqui. Não tá feio. Só o pessoal aí que colocou essa rodona, hein? Mas tá com roda e pneu bom, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Roda e pneu. Ainda vai que vai. Deixa eu dar uma olhada aqui na parte traseira, ó. Então, lanterna boa. Para-choque também. Tem engate, né? Limpador, desembaçador. Esses carros que a gente vê muito de chorapói, né? Um carro socado no chão, isso aqui é o contrário, isso aqui tá nas alturas. Mas tá aí, ó. É, lanterna boa, tampa, para-choque. Tá bem cuidado o carro, não tá. Só a roda aí que saiu meio do normal aí. Mas enfim, né? Tem gosto pra tudo, pessoal. Tem gosto pra tudo. Como tem o Choraboy, eu vou ter que colocar uma categoria agora de carro alto também, né? Mas tá bonito aí, ó. Sportback. Beleza, pessoal? Vamos que vamos, ó. Já deixa o like aí, comenta. O que você achou aí da roda Aro 20 aí do Sportback. E aqui, pessoal, hein? Olha o Fusion aí, já aquele modelo mais novo aí. Olha isso, pessoal, que carro lindo, hein? Eu particularmente também eu gosto muito desse Fusion, hein? Essa versão aqui ainda top. Então vamos mostrar para vocês, hein? Ó, a parte frontal dele aqui. É, farol, milha, grade, para-choque, pessoal, todo em dia, ó. Não tem nada quebrado, nada amassado. Tem sensor aqui também, tá vendo? Sensor ali para estacionamento, né? Então é um carro aí
muito top, pessoal. Vamos olhar aqui o motor dele. Motor da EcoBuster. Tô dando uma olhada aqui, ver se tá faltando alguma coisa faltante. É sempre bom ler o edital lá, tá, pessoal? A bateria tá no lugar. O edital dele, se tiver faltando peças aí, mecânica com problema, vai estar escrito lá no edital, hein? Já vou mostrar pra vocês. Então, parte frontal dele aqui também. O lado esquerdo aqui, legal, tudo em dia. Tem nada aí que desabone. Ó, lateral boa, nada amassado, nada quebrado. Vamos ver roda e pneu. Ó, roda original, né? Uma roda original, pneu bom, hein? Pneu bem legal, o pneu dele. Vamos pro edital, ó. Tá vendo? Bem isofilmado, tá vendo? O vidro dele, ó, para-brisa, bem isofilmado. É o lote 4. Então, Fusion AWD. Tem documento para rodar, IPVA tá quitado. Ano 2012, 2013, a gasolina e 1.300 de taxa de pátio. Beleza? Ó, que coisa mais linda, hein? Não sei se vai dar para filmar aqui dentro, que tá bem isofilmado, um carro bem escuro, né? Olha aí, pessoal. Olha os detalhes aí de porta e tal. Tudo em dia, hein? Banco elétrico, ó, banco elétrico, banco em couro, câmbio automático também. É ruim, pessoal, que isso aqui que tá escuro, hein? Infelizmente, eu vou abrir a outra porta depois ali. Então, ó, câmbio automático, freio de mão já eletrônico também, uma mídia grande aqui, tá vendo? Da Sony. Podia acender nesse farol aqui, esse farol não, esse painel, mas acho que não acende porque é chave de presença, ó, porque liga no botão. Olha o volante desse carro. Multifunção, câmbio borboleta aqui, ó, borboletinha para trocar a marcha. Então tá aí, ó. E o tetão, né? Teto solar também. É, carro lindo, hein? Aquele branco pérola, né? Bem diferenciado. Parte traseira aqui, ó, tem aerofólio, lanterna, para-choque, tudo em dia. Não tem nada amassado, nada quebrado. Tem um engate aqui também. Ó, o titânio, hein? Ó lá, ó. Titânio. Titânio EcoBuster AWD. Acho que é o mais top aí, né, da categoria, hein? O titânio. Também todo em dia, não tem nada amassado, nada quebrado. Tá aí, pessoal, ó. Olha a pedida que esse carro aqui tá, hein? Ó, infelizmente, pessoal, escuro, né? Eu vou ter que arrumar uma forma aí de colocar uma lanterna aqui nessa câmera minha pra mostrar pra vocês. Mas tá aí, ó. Que top de um carro, hein? Muito top mesmo, hein? Bacana, pessoal. Então tá aí o Fusion aí. Vamos pra frente aqui, hein? Tem mais carro pra mostrar pra vocês. Ó, fui até o final aqui do corredor. É, já achei mais um Golf aqui, ó. Golf Sapão Sportline, hein? Esse aqui, pessoal, olhando aqui, né? A gente já vai, ah, Bruno, mas tá tudo quebrado. Tá nada, só saiu ali, ó. Deu uma encostada ali no para-choque, pessoal. E esse aqui que vai deixar o carro mais barato aí no lance, hein? Pensei que vai dar uma despreciada nele aqui no leilão. Se tiver muito bonito também, muito sem impecável, infelizmente o valor sobe, né? Todo mundo vai querer. Então, a gente vai... Vou mostrar pra vocês aí tudo que tem no carro. Aí vou dar uma geral aqui nele. Para-choque, como eu falei pra vocês, né? Deve ter dado uma encostada em algum lugar, pessoal. Ele saiu, né? Se desprendeu lá. Então, tem que dar uma arrumada aí. Aqui tem o milha, o farol tá legal, grade boa também. Ó, esse aqui é a versão 1.6, né? Aquele motor 1.6. Correia de acessórios está no lugar. Bateria também. A princípio aqui não estou vendo peça faltante. A manta acústica está ali em cima também no capô. E aqui, ó, como falei para vocês, ó, ele saiu aqui de algum lugar, já está meio quebrado aqui também. Então, encostou aí. Vamos ver a roda aqui, ó, roda e pneu. O pneu está murcho, né? O pneu está murcho, roda de liga leve. E está meia boca aí esse pneu, hein? Vamos dar uma olhada aqui no edital. Ó, Golf 1.6 Sportline. Ele fala que tem modificação na suspensão, né? Que ele tá um pouco rebaixado. É, documentar na mão, IPVA quitado, 2009-2009. E 1.300 de taxa de pátio, beleza? E essa versão que não tem teto solar. Mas é o Sportline, ó, tá vendo? Deixa eu dar uma olhada aqui na interna. Ó, interna aí em couro, ó, tá vendo? Acabamento em couro, vidro elétrico nas quatro portas. O banco também banco em couro. Precisa de um estofamento aqui, ó. Dá uma arrumada ali. O banco do passageiro tá legal, tem um encosto de braço aqui. Olha lá, 102 mil quilômetros rodados. Bom, hein? Bom de quilometragem, não tá ruim não. Câmbio manual. Tá aí, ó, quem procura um Golf Sportline. Ó, roda aí traseira boa também. Vamos ver a traseira dele, ó. Essa lanterna aqui tá estranha, tá vendo? Acho que entrou água ali, ó. Tá bem fosca, olha lá. Acho que tá, deu uma infiltração de água ali e ela acabou ficando daquele jeito. Mas é coisa pouca, não tá quebrada, né? Então, tá aí... Tampa, para-choque, engate tem também, limpador, desembaçador. Ó, o lado direito aqui legal, lanterna, para-choque, roda de liga leve. Aqui
atrás, os bancos em couro, vamos ver. Ó, o banco aqui tá legal, o banco não tem nada quebrado, nada rasgado. Tá aí, pessoal, ó. Quem tá procurando o Golf aí, Sportline, já achou aí também. No Cláudio Cus, pessoal. Só lembrando que tá aqui no Cláudio Cus, em Curitiba, Paraná. Beleza? Já vou... Olha atrás, pessoal. Esse aqui, aqui atrás, já... olha esse carro. Eu também. Eu gosto de carro grande, ó. Não sei se vocês gostam de carro grande. Esse aqui é uma Variant, né? Uma Passat Variant. Olha o tamanho desse carro, pessoal. Acho que deve ter uns 5 metros esse carro aí. Mas é top, hein? Então vamos começar aqui. Então, parte frontal dele. Farol, grade, para-choque, milha. Tá vendo até a parte de baixo aqui, ó. Que tem uma... Como posso dizer? Esse aqui é uma gradezinha cromada, né? Um friso cromado. Lembrei da palavra. Um friso cromado. Todo em dia. Não tem nada quebrado. Nada batido. Ó, o motor aí. O motor TSI, né? 2.0 TSI. Já tô vendo que tem um filtro. Olha o tamanho do filtro esportivo, hein? Gigantesco o filtro. Então pode ser até que tem uma cavalaria a mais, hein? O pessoal mexe aí. Coloca um filtro ali. Faz uns remaps da vida. Deixa o carro que é bom. Deixa mais forte ainda. Então... É, farol bom, grade boa, milha ali também tá legal, ó. Olha isso, olha o perfil, vou filmar aqui pra vocês verem. Olha isso, olha o tamanho dessa barca, hein. Roda também, cara, colocou uma roda aqui, escura, uma roda bonita, hein. Roda legal, pneu bom, pneu de marca boa aí. Pneu tá zerado de pneu, hein. Vamos dar uma olhada aqui no edital. Então tá lá, Passat Variant 2.0 turbo. Não tem documento pra rodar, IPVA quitado, 2013, só a gasolina. Despesa, R$1.300. Olha os frisos cromados aqui da porta, tá todo em dia. Não tem batida, não tem amassado, ó. Top, hein? Vamos ver a interna aqui dela. Ó, vida elétrica nas quatro portas. Banco elétrico também, ó, com ajuste. Tá bonito o banco, hein? Airbag no banco, tá vendo aqui, pessoal? Eu sempre falo, né, da segurança, ó. Tem airbag aí, ó. Quanto mais seguro o carro, melhor, né? Já é um carro importado, já tem uma segurança diferenciada. É isso que importa, ó. Câmbio automático. Controle de estabilidade. Esse detalhe do aço escovado aqui no painel, esse reloginho é muito top, hein? Ó, a quilometragem lá, 117 mil quilômetros rodados, hein? Então tá legal aí também, não tá ruim pelo ano dela, né? 2013. Tá até aí numa média boa de rodado aí. Tem a parte de cima aqui também, né? Ó, tipo maleirinho ali, né? Cromado, legal. Parte traseira, pessoal. Lanterna, para-choque, lateral, ó, todo em dia. Não tem nada quebrado, nada amassado. Aqui atrás também, ó, tem um friso cromado, ó, de fora a fora. Não tá quebrado, nada. Top, hein? Tá aí, ó. Quem tem o sonho aí de ter uma Passat Variant, já achou aqui no Cláudio, hein? Cláudio com os leilões aí, Curitiba, Paraná. Tem esses carrões aí pra vocês também. Ó. O pessoal costuma falar aí, não, esse é um RR, né? É o resto de rico. Mas tá aí, um resto de rico bom, hein? Bem conservado, hein? Beleza? Então tá aí, pessoal. Já deixa o like aí, já comenta, que esse vídeo aí tá top, hein? Tá valendo a pena. Então vamos pra frente aqui mostrar mais carro pra vocês. Olha aí, pessoal, que eu achei aqui, que bacana, hein? Quem gosta aí de cor exótica de carro aí, o amarelão, ó. Ponto T-Jet. Esse carro também é um carro raríssimo de ter aqui no leilão, né? É um carro de série aí, que saiu poucos aí, né, no ano aí dele. Então, tá aí o Ponto T-Jet. Eu vou mostrar pra vocês, hein? Ó. Roda de liga leve aí, roda original, ó. Tá vendo? Ele tá até aí um pouco rebaixado, né? Tá pra dentro ali o pneu. Pelo que eu tô vendo aqui no perfil aqui do lado, tá um pneu bom até, não tá ruim não. Parte frontal dele aqui. Farol de milha, grade, para-choque, ó. Legal. Nada quebrado, nada amassado. Esse motor do T-Jet aqui, pessoal, eu não conheço muito bem ele, sabe? A gente já vai ver, não sei se ele é 1.4, 1.6, 1.8, mas ele é o turbo, tá? Então, T-Jet aí, ó. Tem essa válvula de escape aí, onde que faz o barulho e tal. A bateria tá no lugar. Ó, de perfil aqui, ó. É, fica bonitão, né, o amarelo. É exótico, né? É exótico, mas tem gente que gosta aí. Então, olha aqui, ó. Lote 63, turbo T-Jet. É, tem documento pra rodar, IPVA tá quitado. É só gasolina, 1.300 de pátio, 2009, 2010. Tem aquele teto de vidro também, legal, ó. Pra quem tá procurando esse carro aqui, não acha aí na rua, pessoal, pra comprar, você vê que aqui no leilão tem, hein? Olha aí. Então, vidro elétrico nas quatro portas, retrovisor elétrico. Olha, tem esse símbolo aqui da Abarth também. E o banco, hein? O banco é muito diferenciado esse carro, olha isso. Tem o T-Jet ali bordado. Então, é um carro bem diferenciado de série mesmo, pessoal. Câmbio aí é manual. Tem ar-condicionado digital. A parte aqui do painel dele também é amarela, né? Toda personalizada. Tá sem carga na bateria. Ó o teto, ó.
Aquele teto panorâmico de vidro, ó. Bem legal o teto dele. E amarelo, hein? Amarelo daquele jeito, hein? Onde você chegar, a galera vai te ver. Aqui, ó. Não tem batida, não tem amassado. Limpador, desembaçador. Olha o tamanho do escape da ponta ali dele, hein? Ponteiro. Deve estar com um ronco bonito esse carro aqui. Ó, deixa eu passar pra cá. Então, lateral também, lado direito. Boa, para-choque, roda de liga leve. Não tem nada amassado aí, ó. Nada quebrado. Deixa eu dar uma olhada no banco traseiro dele. Como é que tá? Ó, banco traseiro aí bem pouco usado, dá pra ver, ó. Bem legal. Tem uns detalhes aqui, umas bolinhas. Bacana, hein? Bacana esse ponto aqui. Tanto interna e externa dele, tá bonito, hein? Então tá aí, pessoal. Ó, deixa o like aí, vai. Quem teve um carro desse aí, pessoal, comenta pra nós. Ó, Bruno, eu tive um Tigete desse. É bom o carro, como que é? Fala pra nós aí. Beleza? Vamos lá, vamos achar mais carro pra vocês aí. Eu já acho que eu já vou direto aqui, ó. Tem essa Audi. Essa Audi aqui é uma Q5. É uma SUV, né, pessoal? Mas eu não sei se vai entrar nesse... Eu acho que eu vou deixar para outro vídeo, hein? Vou deixar para outro vídeo para vocês ficarem comigo. Então, fica comigo aqui. Fica no canal que vai ter um vídeo aqui só de SUV. E vai estar essa Q5, essa Audi, hein? Fica comigo, pessoal. Fica comigo. Vambora, vambora. Aqui, ó. Tem mais um Golf. Tem mais um Golf aqui, um sapão, ó. Tá vendo aqui? Eu falei para vocês, tem gosto, tem carro e gosto aqui. E bolso para todo mundo também tem, hein? Então, esse aqui é um Golf sapão. Vamos dar uma olhada nele agora. Tô vendo que tem uma batida aqui, ó, no paralama, bem no cantinho. Não pegou farol e não pegou para-choque. Motor dele aqui, já tô vendo que tá apoiado aqui por um pedaço de madeira, ó, porque geralmente quando cansa aquele amortecedor, né, ele não tem a vareta aqui, só o amortecedor. Então o pessoal colocou aqui um pedaço de pau para ele ficar ali. É, bateria tá no lugar. O filtro aqui, ó, esse aqui é um filtro que o pessoal puxa, né, para ver o motor, ó. O motor dele é um motor 1.6. Tá até bonito esse motor aqui. E esse aqui é a parte do filtro, né? Correia de acessórios está no lugar. Deixa eu ver aqui outro perfil. Ó, não, esse lado não tem batida, não tem amassado. Roda de liga leve. E pneu bem meia-vida, tá? Pneu meia-vida, então deixa eu dar uma olhada aqui no edital. Ó, é o Golf Generation, tá? Já tá falando da modificação na suspensão, né? É, não tem documento para rodar, IPVA tá quitado. Ano 2005-2006. E 1.300 de pátio, pessoal. Só lembrando, pessoal, esse pátio aí é a taxa do banco, tá? Varia aí de banco para banco. Tanto 1.300, 1.700. Então vai variar bastante aí. Beleza? Tem que ler o edital para ver qual que é o valor. Ixi, tá fechado aqui. É. Vamos ver aqui a parte de trás. Opa, aqui tá aberto. Olha aí, pessoal. Banco em couro, hein? Banco em couro. Acho que eu vou tentar abrir a porta lá pelo outro lado. Vamos ver se consigo abrir a outra porta para mostrar para vocês. Parte traseira, ó. Já vi que tem uma... O para-choque traseiro tá descascando, ó, então acho que pegou, deu uma pegadinha aí, não pegou tampa, então beleza. E nem as lanternas traseiras, ó. Limpador, desembaçador. Vamos pra cá, ó, aqui também. A lanterna legal, é, traseira dele aqui, deu uma deslocada aqui, ó. Então ele deu uma encostada, então não é nada demais também. Ó, aqui vai dar pra olhar melhor, olha aí. É, não vai dar pra olhar melhor não, tá bem escuro mesmo. Eu vou ter que colocar um, sei lá, um holofote aqui nessa câmera aqui pra poder filmar pra vocês. Hoje é um dia, ó, tá até chovendo, tá escuro lá fora, né? Já tá chovendo aqui em Curitiba. Então fica ruim de filmar, mas vamos que vamos. Ó, banco aí tem que fazer, estofamento, tá? Banco em couro, mas tem que fazer. Aqui também, ó. Então tem que dar uma garibada boa aí na interna dele. Mas tá aí, ó, Golf Sapão, tem bastante gente que gosta desse carro aí. E aqui no leilão sempre tá tendo, hein? Sempre. Então, tá aí, pessoal. Mais um carro aí pra vocês aí. Vamos pra frente aqui, vamos ver o que a gente acha mais aí. Olha aí, pessoal. Achei um Ford Focus. Esse aqui é um Focus Hatch. Né? O pessoal sempre pergunta também desses carros aqui no leilão. Então, quando tem aqui, a gente vai mostrar pra vocês. Então, deixa eu detalhar ele agora aqui. Já vi que tem um ralado aqui no para-choque, tá vendo? Um ralado aqui, pouca coisa. Farol de milha, para-choque e grade aqui, a parte da frente tá boa, farol também. Aqui o motor bem grande aí, tem um coração grande o bicho. É bom, né, pessoal, aí tem bastante gente que é fã desse carro, né, do Fox. Então, vamos mostrar pra vocês, já deixa o like e comenta aí, beleza? Ó, roda de liga leve aí original, pneu também bom. Vamos ver aqui o edital, ó, lote 103, Ford Fox. Não tem documento para rodar, IPVA tá quitado, ano 2010, 2011 e 1.300 de taxa de pátio.
Ó, lateral boa aí, entendeu? Não tá amassado aí, tipo, nada de batido forte, né? Vida LED nas quatro portas. Banco de tecido, ó, banco em tecido. Câmbio manual. Tá com o painel bem original aqui, não tem mídia. Quilometragem, é 130 mil, ó. Tá quase redondo ali, 130 mil. Então, pelo ano dele também é um ano bom, né? Não tá tão rodado. Ó, achei mais um ralado aqui, tá vendo? Nada também demais, pessoal. Coisa aí fácil de fazer. É, lanterna, para-choque, tampa, ó, tudo em dia. Nada quebrado, nada amassado. Limpador, desembaçador. Aqui também, ó, outra lateral boa. Não tem nada de amassado aí, nada quebrado. Deixa eu ver aqui, ó. Banco traseiro. Banco traseiro também em tecido. Não tem nada aí que desabone. Então tá aí, pessoal. Ford Fox. Pra quem gosta aí, tá aí filmado pra vocês, beleza? Então eu vou pra frente aqui. No final desse corredor tem um carro aqui diferenciado. Um carro bom aí que o pessoal sempre pede. É antiguinho, mas vai valer a pena. Fica comigo até o final. Olha aqui, ó. Tá aí, ó. Ó o Corolla aí, ó. Esse Corolla aqui é aquele bem... Acho que um dos primeiros, né? O primeiro modelo aí, ó. Mas é um Corolla, né? É um Corolla. Dispensa aí eu ficar falando aqui, né? Só a marca por si só já diz tudo, né? Um carro bem pedido aqui no canal. Então, deixa eu filmar pra vocês. Para-choque bom, farol grade, né? Não tem nada aqui que desabone. Parte de motor aqui, como eu já falei pra vocês. Olha só, deu até um raio, hein? É, parte de motor aqui, ele tá com aspecto de sujo, né? Ó, vou filmar pra vocês, tá vendo? Com bastante poeira, por quê? Pessoal, tem pessoas aí que não gostam de lavar motor, pessoal. Isso aí é sem dúvida. Eu conheço várias pessoas que não lavam motor. Então, já tem lugares aí específicos aí que lavam a quente, lavam a vapor e tal, né? Que não danifica. Mas isso aqui acho que é um caso que os ex-donos aí não gostavam de lavar. Beleza? Então, ó, já tô vendo que tem ABS. Bateria tá no lugar. A princípio aqui não tá faltando nada, né? Um motor bem grande aí desse carro. Ó, filmar o perfil dele aqui. Então, lataria boa. Não tem amassado, não tem nada quebrado. Roda de liga leve original. E pneu meia vida. Vamos ver o edital dele aqui. Olha lá, ó, Corolla cheio, 1.8. Ele tá falando ali sobre recal, tá? Tem que levar ele na concessionária. É, documentar na mão, PVA quitado, ano 2006, 2007, pessoal. Olha aí, olha que beleza. 1.745 de taxa de pátio. Então, 2006, 2007, ó. Um carro aí que mais de 20 anos aí. E tá aí, ó. E vai embora, hein? Tem muito carro ainda pra gastar. Ó, o banco de couro dele é impecável, o banco. Banco bem pouco desgaste. Esse carro aqui deve estar com a quilometragem até que, vamos dizer, que baixa, né? Câmbio automático, ó. Câmbio automático. O painel dele também em dia, não tem nada faltante, nada quebrado. Poderia acender, ó. Não vai acender, pessoal. Mas eu acredito que esse carro, pela interna dele, é, ele vai estar com a quilometragem aí, não vou dizer baixo, mas uma quilometragem boa, né? Parte de lataria dele também, ó. Não tem nada quebrado, nada amassado, tá vendo aqui, ó? Tudo em dia, tampa. Então tá aí, ó. Corolla cheio, automático, banco em couro. 2007, hein? Carro 2007. Bem conservado. Talvez teve poucos donos aí no decorrer da vida dele. E foi bem cuidado. Então tá aí, ó. Não vi nada aí que desabona ele em questão de lataria. Então, no mais, tá aí, pessoal. Beleza? Deixa eu virar aqui pra... Então tá aí, pessoal. Encerrando com esse carinha aí, esse senhorzinho, né? O Vovorola. O pessoal fala Vovorola. Então, encerramos com eles aqui, pessoal. Quem não deixou o like lá no começo, deixa aqui, ó. Deixa agora o likezinho ali, aperta o joinha e compartilha esse vídeo também. Beleza, pessoal? Então, um grande abraço aí, fica com a gente. Vai ter muito mais vídeos aí pra vocês. E comenta. Pessoal, sempre comenta que eu tô lá nos comentários lá, mandando um salve, mandando um abraço, pessoal. Então, fala aí pra nós. Gostou ou não gostou? Valeu ou não valeu? Beleza? Abraços. Até a próxima.